Fala, rapaziada, estamos junto para mais um vídeo. pedi para você chegar no like aí, vamos, vamos ajudar porque o YouTube tá osso ultimamente, ele não tá entregando vídeo para ninguém. Cara, todos os canais aí, a maioria, né, pelo menos dos canais aí que eu vejo de amigos palmeirenses fazendo números baixíssimos, números que não não faziam antes. Então não é só aqui com a TV Alves Verde não, cara, se você gosta lá da turma do Amendoim, do Insta Verde, do Aqui é Palmeira, do Pitaco Palmeirense. Cara, deixa like lá no vídeo dos caras, é, mano, é de graça, é bobeirinha e de verdade vocês ajudam muito. Então, por favor, deixa o like aqui pra gente, pro vídeo ser recomendado para mais palmeirenses, tá? E eu vou eu vou pedir o seu like de graça, vou deixar também um presente aqui para você, que é para você que quer ganhar uma renda extra com as postas esportivas, aí a nossa recomendação é sempre a um XBET é um uma das maiores casas de apostas esportivas do mundo com ótimas cotações e dá para você tirar o dinheiro rapidinho, tá? Então você vai clicar no link da descrição e aí você vai cair aqui nessa página de registro. Aí você vai colocar o seguinte: ó, TVALV, que é o nosso cupom, vai se cadastrar aqui bem rapidinho e aí você vai ganhar 10% de bônus na sua primeira recarga. Depois é só você rodar aqui pelos esportes, ó, futebol, você vai lá pro o Campeonato Brasileiro. É Premier League, Série A, Bundesliga, onde mais você quiser, ou se você quiser também, tem tênis, tem basquete, tem tudo, beleza? Então, vai lá no XBET, o link tá aqui na descrição, usa o cupom TVALVE, beleza? Bom, rapaziada, vamos lá. Ó, o Palmeiras foi campeão, vocês já sabem disso, foi campeão sem jogar, né, naquela, naquela engenharia fantástica da CBF da Globo. Então, o Palmeiras garantiu o título. E aí, começaram as conversas, né? Bom, agora o Abel vai colocar base, agora o Abel é, vai dar descanso para os titulares, é capaz dos titulares tirarem férias, sei lá. Bom, talvez não seja bem assim o planejamento do Palmeiras para esse restante de campeonato, porque o Palmeiras, ele ainda pode bater mais recordes aí no Campeonato Brasileiro, né? Pode ser, por exemplo, o time que menos perdeu na competição aí, desde que ela foi... É, instaurada aí com desde que ela foi desde que ela teve os desde que ela teve os pontos corridos implementados aí o Palmeiras pode ser o time que menos perdeu na história do Campeonato Brasileiro ou também pode ser o único time que não perdeu fora de casa né o, camp, o único campeão invicto da história do Brasileiro aí de pontos corridos então é, tem uma, uma uma série de números que o Palmeiras pode bater inclusive a possibilidade de passar a pontuação dos títulos de 2016 e de 2018. Então, conhecendo o Abel, é muito provável que ele é, continue, que, que ele e, e o seu elenco, né, continuem aí ligados nessa reta final para atingir esses números. Na né? que na boa, no, o título quando você tem números melhores não vale mais do que quando você tem números piores, né? Conta como um título mesmo, de qualquer forma. Mas é muito legal você ter marcas. É, interessantes dentro da competição. Quer dizer, quem é o time que menos perdeu na competição e foi campeão? Ah, Palmeiras. Qual foi o time com que o único time campeão invicto fora de casa Ah, Palmeiras. Mas uma coisa, não serve para nada. Mas é legal você ter esses números. É, mostra que você fez uma campanha de muito merecimento né, para que venha o título. Bom, pensando nisso, se você fosse o Abel, o que que você faria? Você colocaria? O time titular na reta final, pensando nesses três últimos jogos. Inclusive, há ah, rumores aí de que o Dudu pediu para jogar as três últimas partidas. Né? Você colocaria titulares pensando nesses números? Pô, é legal, eu quero recordes, vamos ser campeão da melhor forma possível, ou não? Você faria o contrário. Cara, beleza, já fomos campeão, vamos dar descanso para o elenco, até porque o Palmeiras já tem um planejamento de voltar antes até que outros times, né? Então, eu vou colocar os reservas aqui, vamos testar Hendrik titular, vamos dar tempo para o Atuesta, vamos dar tempo aí para as contratações que jogaram um pouco esse ano, vamos colocar os reservas, vamos subir com mais garotos da base, bota o Vanderlan para jogar aí as partidas, bota o Garcia para jogar e vamos ver o que esperar desses garotos. Se você fosse o Abel, o que você faria nesses três últimos jogos do campeonato? Deixa aqui nos comentários, beleza? Quero saber a sua opinião. Tamo junto, um abraço, até a próxima. Bom fim de semana a todos.